atingindo justamente as populações mais pobres, né? Os índios, as populações indígenas, as comunidades periféricas aí, que agora estão. Que a gente fala de isolamento, que é a melhor. Eu estou há 3 meses isolado, mas por mais que a minha vida econômica esteja bastante prejudicada, e a gente está falando aí de auxílios emergenciais, de como a gente vai sobreviver, não só durante, mas também no pós-pandemia, mas, na verdade, como é que uma população, grande parte vivendo em cubículos aí, 6, 7, 8 pessoas, como é que essas pessoas vão conseguir manter o isolamento e não se contaminarem? Entendeu? E ao mesmo tempo, muitas vezes tendo que sair para trabalhar. Entendeu? Porque o governo, até agora, não cumpriu com a sua parte do auxílio emergencial. A gente vê a dificuldade que esse auxílio da Caixa está sendo, que foi obtido a duras penas, né? Porque inicialmente era só R$ 200, chegamos a 600, mas que não tem chegado com a população como deveria chegar. Então a gente vê, ontem eu vi uma cifra que me pareceu assombrosa. Morreram 200 enfermeiros já, entendeu? Ou seja, o corpo que está atendendo, o corpo médico que está atendendo a população está se infectando por falta de condições de trabalho. Ou seja, é um momento que nós tínhamos que ter governantes. Ainda bem que em determinados estados, e aí os estados e prefeituras passaram a ter uma certa autonomia, a gente conseguiu também minimizar um pouco essa ação nefasta do governo federal. Mas quando a gente vê, por exemplo, também os casos de corrupção com relação aos respiradores, ao uso dos recursos que foram repassados, entendeu? Ou seja, a gente tem um conjunto de fatores aí que não é para a gente ficar. Eu tenho essa coisa de a gente ficar no mimimi, que a gente parece que a gente está se queixando, mas é uma preocupação. Eu tenho estado aqui dentro do meu isolamento aqui, eu tenho participado de muitas discussões e estou muito informado, procurando me informar sempre o máximo possível. E a gente vê que nós estamos perdendo essa luta, né? Essa luta está muito difícil de a gente conseguir ter um resultado que seja, inclusive, a gente tinha já uma condução que mal ou bem, era muito melhor do que, de repente, a gente está sendo conduzido por um militar e com mais não sei quantas pessoas trabalhando no, no, na saúde que não tem a menor proximidade com a área, né? São coisas muito difíceis, muito complicadas. Eu vejo que tem uma perspectiva de longa duração, né? Então, a gente tem, essas conversas são boas para a gente, de uma certa maneira, tentar se organizar. E a gente viu aí que o Plano Emergencial da Cultura foi uma oportunidade extraordinária de reestruturação, porque nós conseguimos falar com todo o Brasil, nós reconstruímos aí uma área que nós tínhamos já mobilizado durante os governos populares, entendeu? Que estava desconectada, nós conseguimos reconectar, entendeu? Essa foi um trabalho de grande colaboração, com excelentes resultados, sensibilizamos a oposição, tivemos uma vitória extraordinária na Câmara e também no Senado, que foi unanimidade, e temos aí uma aprovação já da lei, esperando sanção da presidência, com uma sinalização positiva. Fizemos alguns ajustes, diminuímos um pouco os recursos, que eram 3 bilhões e 600, passamos para 3 bilhões, mas ela vai estar chegando na ponta, né?
E a gente tem um prazo aí até um primeiro de julho para que ela seja sancionada. E temos aí algumas políticas municipais, algumas políticas estaduais que têm vindo nessa direção, porque com relação às políticas federais tradicionais da cultura, a gente está absolutamente desprovido, né? O desmantelamento do Ministério da Cultura e transformação de uma Secretaria de Cultura dentro de um Ministério do Turismo, com quatro secretários que se foram, a última foi a Regina, que fez esse desastre absoluto, entendeu? E até agora não temos um secretário de cultura, tá? Continuamos sem secretário de cultura. O rapaz que estava sendo cogitado para ser secretário de cultura era o rapaz que trabalha com turismo, que é um ator chamado Mário Frias. Ou seja, íamos entrar em mais uma fria. Mas Serginho, nós foi estamos aqui. bacana que a gente tenha tentado junto aí, Jandira Fegali, Paulo Teixeira, o Benedita. Max Wagner, Benedita, que foi que originou o projeto, grande Sim. Benedita da Silva, maravilhosa, mas uma grande mobilização foi. Isso é reconfortante. Tem, pelo menos, tem aspectos aí. Que a gente tem que a gente tem que ver que nessa resistência vale a pena a gente valorizar, e certamente é isso que nos mantém vivos e que nos mantém, vamos dizer, eu aos 81 anos de idade, eu nunca imaginei que eu ia estar de novo tendo que reivindicar esse tipo de coisa. Mas aqui, okay, faço a minha ginástica 2 vezes por semana aqui na minha casa com o meu Pilates e estou aqui, participei de algumas lives. Uma produção cultural. Ontem, através da Biblioteca Mário de Andrade, eu li poemas e cantei canções, inclusive canções da Revolução Espanhola, durante a Guerra Civil Espanhola, que o Vai Lorca. cantar para nós, então, hein? Ah, eu Um trechinho canto! você vai ter que cantar. Serginho, a gente Certamente. está aqui com mais de 400 pessoas nas várias páginas que estão retransmitindo. Ou seja, nós temos um teatro na sua frente aqui, Que ótimo, que lotado. maravilha. Teatro Um abraço lotado. muito forte em todos vocês e muito obrigado por estarmos juntos aqui nesse momento. Esse ambiente virtual tem nos proporcionado essa alegria de a gente poder estar tão próximo de vocês, né? E vocês próximos da gente também. Essa proximidade nos alimenta e nos dá ânimo para continuarmos nessa resistência que. Quando a gente fala de cultura, a gente fala de resistência. Quando a gente fala de política também, e de luta pelos direitos fundamentais, a gente fala o tempo inteiro de resistência, né? É isso que é Legal, mais Serginho. lindo. Deixa eu colocar aqui. Tem algumas pessoas lá. Daniela Fragoso, que maravilha. Sérgio Manberto tem toda a minha admiração. Grande homem, ator espetacular. E tem vários aqui te elogiando. E a gente fica muito feliz de ter você aqui. Mas deixa eu ver se eu tenho alguma pergunta. Aqui, ó, o Paulo César Petronilho. Serginho, quanto a Regina Duarte atrapalhou a vida cultural e qual a expectativa você tem com um novo secretário de Cultura? Você falou de passagem aí, mas aprofunda um pouco, não só a Regina, o governo Bolsonaro teve um nazista, teve depois a Regina Duarte, né? E agora não tem ninguém lá. Não, pois é, esse rapaz que foi, vamos dizer, havia uma indicação dele, ele chama-se Mário Frias, não tenho nada, nem conheço pessoalmente, mas ele era um ator que estava trabalhando com área de turismo. Então, eu que tive 12 anos na área de gestão do Ministério da Cultura e que me preparei para justamente estar participando desse momento. Foram quase 12 anos que eu tive no governo, mas não posso me esquecer que no primeiro dia em que eu tive à frente da minha secretaria, que era a Secretaria de Música e Artes Cênicas, que eu tinha 60 pessoas ali e tinha toda uma expectativa de todo um Brasil que esperava que o Ministério da Cultura do governo Lula abrisse esse diálogo tão importante, né? Depois de um longo silêncio, porque o governo anterior, o governo Fernando Henrique,
Ele praticamente fez a gestão da cultura através das leis de incentivo. Havia muito pouca política pública. Então, nós tínhamos todo esse compromisso de desenvolvimento de políticas públicas e de estabelecer um diálogo absolutamente franco e participativo com toda a sociedade brasileira. Eu me lembro que eu estava diante de 60 servidores ali, técnicos da área da cultura, e eu falei para eles: olha, gente, eu não tenho nenhuma experiência de gestão assim nesse nível que eu estou aqui tendo agora. Eu, claro, fui administrador, fui produtor, participei, fui um grande militante da área da cultura. O meu partido, que é o Partido dos Trabalhadores, sempre teve na área da cultura uma proximidade muito grande com as gestões, com a gestão pública. As nossas gestões municipais e estaduais que nos antecederam na gestão federal também nos prepararam para esse momento. Mas eu me sinto aqui muito vulnerável aqui, muito fragilizado nesse momento, e conto com vocês para me ajudarem nessa grande missão. E foi maravilhoso, eu pude contar com essas pessoas e pude contar também com as três grandes conferências que nós fizemos e com a boa vontade dos nossos governos, que aumentaram os recursos e criaram uma ponte e inovaram em termos de políticas públicas. A minha secretaria, a primeira secretaria que eu tive já depois da reestruturação do Ministério, era a Secretaria da Identidade e da Diversidade Cultural, onde nós começamos trabalhando com a cultura dos povos indígenas, elaborando políticas públicas a partir de protagonismo das lideranças indígenas, entendeu? O movimento LGBT, que não era só para as paradas grandes, como a parada aqui de São Paulo, mas nós fizemos paradas gays em cidades com menos de 20 mil habitantes, no sentido de uma luta pela diversidade sexual, entendeu? E com resultados extraordinários, entendeu? Todo o trabalho que nós estabelecemos no sentido da saúde mental com a Fiocruz, de trabalho da luta contra na luta antimanicomial, entendeu? Na questão das doenças transmissíveis por meio do sexo, entendeu? Foram momentos sobre a questão da vida do trabalhador, a questão dos portadores de deficiência. Eu me lembro que quando a esposa do presidente, do atual presidente, do atual governante, falou em Libras, as pessoas saudaram como se fosse uma. Durante todo o nosso governo, essa linguagem de Libras teve permanentemente, vamos dizer, no nosso horizonte, entendeu? E institucionalizada. E eu me lembro que a imprensa saudou como se fosse uma novidade, praticamente esquecendo todo o trabalho que tinha sido feito anteriormente. Então, foi um momento de muita proximidade também com os povos aqui, com as nações sul-americanas, certamente na Unesco participamos de toda a regulamentação da convenção e da convenção sobre a promoção e proteção da diversidade cultural e muitas reuniões aqui a nível do Mercosul, particularmente com relação aos povos indígenas. Nós promovemos um grande encontro dos povos Tupi-Guarani, primeira vez em 5 séculos reunimos povos Tupi-Guarani de 5 nações, de Uruguai, Argentina, Brasil, Paraguai, Peru. Ou seja, foi uma coisa assim, uma oportunidade muito grande que nós tivemos de estabelecer um diálogo com essa sociedade e que, na verdade, ficou aí desprezado
pelo governo Temer, já, porque já no governo Temer, o desmantelamento do Ministério da Cultura começou ali. Não é à toa que o Temer reconheceu que o governo atual é uma continuidade do desgoverno dele, entendeu? A gente não pode também eximir o Temer da responsabilidade que ele teve nesse desmantelamento, entendeu? Mas a gente viu que essa memória está muito viva e essa reconexão que nós fizemos agora, nessa luta extraordinária na construção desse processo, onde participaram desde povos indígenas, todo o pessoal das culturas tradicionais, artistas, das mais variadas linguagens, e a Serginho, sensibilização que a o gente Adriano fez. quer fazer uma pergunta para você. Diga. Vou Não, aproveitar só aqui o Adriano. para responder só o finalzinho. Então, a Regina, ela estava totalmente despreparada, ela entrou ali viajando na maionese, foi uma coisa muito triste, porque a Regina já tinha tido outros momentos em que ela teve uma participação muito mais, vamos dizer, muito melhor e muito mais. Não só ela é uma atriz de talento, mas eu estou falando em termos de participação no sentido da luta pela cultura. Em outros momentos ela conseguiu ter uma participação efetiva que ela praticamente esqueceu. Num momento que eu que tenho um contato muito próximo dela, eu não consegui entender o que aconteceu, que fenômeno foi esse que aconteceu, e que ela continua falando, ela, não sei, eu perdi o contato, ela a sensação de que ela perdeu um contato com a realidade, entendeu? Uma coisa muito triste, muito desoladora. E então foi assim para mim uma decepção muito grande. E o Mário Frias não tem a menor condição. Na verdade, nós estamos abandonados, né? Sim. Então, a gente tá contando com essa mobilização e com esta reestruturação e essa participação da sociedade no sentido dessa reconstrução e nas administrações estaduais e municipais que têm nos atendido, né? Que Adriano, têm dialogado conosco. Diga, a outra pergunta Serginho, que você ia fazer. deixa eu Hein? fazer uma pergunta. Serginho, tem gente até de Portugal te assistindo aqui, Que assistindo lindo. a transmissão. Teve até uma saudação que entrou lá de Portugal. Serginho, vamos falar. Você é um cara tão amplo, vamos falar de umas coisas que é o que você mais gosta, que é ser ator. Como foi a sua última excursão a Moscou? Como foi a recepção? Que peça que você levou? Como foi aquela coisa maravilhosa que aconteceu em Moscou? Conta para o teu povo. Como é que aconteceu lá em Moscou, Serginho? Pois é, eu tinha visitado Moscou durante minha permanência no Ministério da Cultura, durante as comemorações dos 150 anos do Tcheco. Eu era presidente da FUNARTE, representei o Brasil, então eu estabeleci essa ponte com Moscou, que foi para mim uma coisa maravilhosa, porque Moscou sempre foi, a Rússia sempre foi um grande centro das artes cênicas, né? Particularmente nas teorias de interpretação e nos grandes autores e tudo. Então foi uma coisa emocionante estar participando com gente do mundo inteiro dessas comemorações. E o presidente lá, o diretor do Festival de Teatro de Moscou, do Festival Tchekhov, que se chama, ele esteve aqui em 2018 e para a MIT, para a Mostra Internacional de Teatro, e ele viu que eu estava com uma peça em cartaz e ele quis assistir, que era Visitando o Sr. Green. E ele não fala português, evidentemente. Ele tinha uma intérprete que deu as coordenadas da peça e ele veio assistir um pouquinho antes dele viajar de volta para Moscou. Ele veio aqui assistir às 6 horas e na madrugada ele embarcava para Moscou. E quando chegou no final do espetáculo, ele estava absolutamente emocionado. Ele tinha, embora não falasse português, ele tinha estabelecido uma comunicação com o texto e com o nosso trabalho de um tal nível que ele falou assim: vocês vão estar no Festival Tchekhov de Moscou o ano que vem, com três apresentações no Teatro Mayakovsky.
já está tudo estabelecido, tudo certo. Então, agora, a Diana, que é essa moça que está aqui do meu lado, ela vai entrar em contato com vocês e a gente vai, vamos dizer, concretizar isso para o ano que vem. Eu achei maravilhoso, emocionante, mas falei, bom, ele está entusiasmado, gostou, que bom. Realmente, essa peça ficou 5 anos em cartaz, considero um dos melhores trabalhos que eu já fiz. É um trabalho muito importante no sentido da questão da intolerância, né? Principalmente a intolerância religiosa, do ponto de vista da diversidade sexual, e uma grande obra de teatro. Eu tinha um grande companheiro de cena, que era o Ricardo Gieli, que é um ator excelente, um jovem ator maravilhoso e tal. Mas eu falei, bom, vamos ver se isso se concretiza, né? O sonho está aí na nossa frente. Pois olha, não chegou nem menos de um mês, eles já pediram todas os parâmetros, eles resolveram construir para não ter gastos de transporte o cenário nos moldes do que nós tínhamos feito exatamente aqui. Nos forneceram as passagens e nós viajamos para Moscou. O ano passado, durante as minhas comemorações de 80 anos de idade, né? Onde eu tive viajando pelo Brasil com panorama visto da ponte, pelo Brasil todo. Depois fizemos uma viagem enorme também com o senhor Green aqui pelo Brasil. São essa mambembagem, como a gente fala, que foi maravilhosa. Fizemos desde o Nordeste até o Sul, entendeu? E aí em Moscou, quando nós chegamos em julho em Moscou, foi uma coisa absolutamente apaixonante, porque aquela plateia, como a gente faz com tradução, né, simultânea, através de legendas, né? Mas isso tem um delay, né? Eu falei, mas será que essa comunicação, eu nunca tinha trabalhado com essa, vamos dizer, com essa linguagem assim de trabalhar com a tradução, né? Então eu falei, os tempos vão desaparecer, porque a peça tinha muitos momentos de comédia. E a comédia exige um timing. Você acredita que a reação foi a mesma? Não só do ponto de vista daquilo que as pessoas deviam rir, como do que elas deviam se emocionar. E durante o jantar que o embaixador brasileiro nos ofereceu na embaixada no dia da estreia, o diretor do festival disse assim: olha, se essa peça tivesse sido estreada aqui em Moscou esse ano, ela ganharia todos os prêmios. O que para nós foi assim uma coisa tão gratificante, porque num grande centro de teatro, num templo, né, da arte teatral, a gente ouviu um comentário desse tipo e durante as comemorações dos meus 80 anos. Então, foi muito especial. Eu viajei na sexta-feira, cheguei de madrugada, cheguei aqui à noite, foram 20, quase 20 horas de viagem, e no dia seguinte eu estava aqui no teatro, aqui do hotel. Jaraguá, ali no novo hotel. Não, não, Jaraguá. não, não no hotel. Não, não, não no Jaraguá. No No novo hotel aqui hotel. Da Santos. Da Alameda Santos, Renascença. Renascença, e com o meu público daqui de São Paulo. Ou seja, aí eu falei assim: olha, eu achei que eu não ia aguentar, mas aguentei muito bem. E já esse ano já entrei nos 81 e estou aqui. Depois que eu cheguei, eu ainda fiz uma exposição de colagens, né, com a Regina Boni, participei aí do processo eleitoral, né, que nós tivemos em 2018. Em 2019, a gente teve já as outras lutas aqui, que não vale nem a pena a gente relembrar, mas de qualquer maneira, eu estou aqui, ensaiei uma nova peça, o Ovo de Ouro, que também foi muito bem recebida, e também tinha um caráter político aí, que falava sobre o Sonderkommando durante o período da Segunda Guerra Mundial, né? Com a comunidade, falando dos problemas que os judeus, a perseguição que os judeus sofreram, e o genocídio terrível, né?
durante a Segunda Guerra, e já estava ensaiando um outro espetáculo para estrear agora no Sesc, que era um espetáculo também muito interessante, baseado nas Três Irmãs do Tchekhov, e o backstage do espetáculo, que é um texto do Luiz do, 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 do é, que ao backstage é o Luiz Alberto. Ai, meu Deus do céu, eu já vou lembrar o nome dele. Abreu. E estava escrevendo, que chama Semente da Romã. Um elenco maravilhoso, eu e Valderez, vamos dizer, dos atores mais velhos, mas excelentes atores mais jovens que estavam participando, com direção do Rui Cortez e da Marina Tenório, mas que está um pouco adiado esse projeto por causa da pandemia, né? E estamos aqui em plena pandemia, mas eu vou dizer uma coisa para você. Eu não, eu estou aqui trabalhando aqui na cozinha, junto com meu filho que mora comigo. A gente cozinha, a gente varre a casa, a gente tem uma pessoa que nos ajuda aqui, que vem uma vez por semana para dar uma força e fazer comida, assim, fazer o grosso da comida, mas e ao mesmo tempo participando das lives e participando de toda essa resistência cultural e da resistência política também, né? Porque temos um demônio muito aceso aqui, muito vivo, do que está acontecendo no mundo, essas lutas extraordinárias que tem acontecido no mundo, esse movimento libertário aí, contra o preconceito, contra a violência policial, que tem comovido multidões em todos os países do mundo, e certamente chegou aqui. Eu vi uma cifra agora, vamos dizer, um resultado aí um número que nós tivemos agora de violência policial aqui no Brasil, infinitamente maior que nos Estados Unidos. Entendeu? O número de mortes de jovens na periferia, de pessoas na periferia aqui, é brutal. Então, a gente vê, eu vi o ensaio da Lília Schwartz falando sobre a escravidão. O Lula me falou que ele estava se debruçando sobre esse tema da escravidão. A gente nunca saiu dessa nódoa terrível que foi a escravidão no período colonial. Na verdade, a gente vê que esse período colonial não se esgotou, entendeu? E que os países emergentes são vistos até hoje como subpaíses, como países colonizados por eles, entendeu? Então, é uma luta e é um esforço aí mundial. Eu acho que nesse sentido é muito interessante que essa luta tenha essa dimensão planetária, entendeu? Porque isso nos fortalece também na nossa luta aqui interna. E para a gente fazer frente a essa barbárie que nós estamos enfrentando aqui, de um governo absolutamente autoritário e que, no entanto, permanece e é um tsunami aí que a gente tem atravessado de atos absolutamente atentatórios a qualquer. Vamos dizer, quando a gente pensa que o que a gente sofreu durante a ditadura, e eu nunca tive a menor dúvida da brutalidade da ditadura militar de 64, mas essa é muito mais cruel em vários aspectos, entendeu? Porque tem uma parte da população, inclusive, que aderiu a essa barbárie. Esse grupo dessa senhora, dessa mulher, dessa Sarah Winter, lá em Brasília, as coisas que ela disse, e os atentados que as instituições têm sofrido, são coisas que a gente nunca esperava que voltasse a acontecer no Brasil, e principalmente não dessa maneira, né? Com essa virulência, né? Mas estamos aqui sempre muito, muito. Oh, O meu Deus, telefone. essas ligações aqui. Vou aproveitar aqui. Serginho, ó, o Muito, Rudi Fran, da Cooperativa muito Paulista de ativos Teatro. aqui, né? Isso que é o mais importante, né, Donato? É A isso gente que está importa. aqui vivo, né? É isso. E Mas tem muita gente aqui muito. assistindo. Deixa eu só te falar, Serginho. Está aqui o Rudi Diga. Fran, da Cooperativa Paulista de Teatro, dizendo que viu a peça que você falou aí, peça linda.
está aqui nos acompanhando Foi. também. Senhor Eu Green. queria que você falasse um Senhor pouquinho. Green. Diga, Rudy. Falasse um Oi. pouquinho da lei aprovada, você tocou aí nesse assunto, e como ela é importante para todos os artistas, mas principalmente para aquele artista que está na base, que às vezes não, assim, Exato. não tem nem. Outro dia eu fiz uma reunião, fui chamado para uma reunião online com um grupo de trios de forró do Jardim Ângela, e totalmente sem renda, Que emoção. né? E eles têm a expectativa de serem atendidos pela lei que foi votada em Brasília, né? Então, fala um pouquinho aí para esse artista Você teve lá. que, evidente, todos estão sem ter a possibilidade de ter público, todos estão atingidos, mas aquele artista da base que ainda está começando ou que faz o seu trabalho num outro espaço, esse acaba sendo mais atingido, né? Então, como é que a lei Certamente. pode Não. ajudá-lo? Os forrozeiros também têm o seu espaço, viu, nessa lei. Tudo isso porque participaram também da elaboração e da estruturação da lei, viu? Então, ela precisa primeiro ser sancionada, mas existe aí uma área de comunicação, porque a gente conseguiu, através da, porque essa para que a gente tivesse uma viabilização mais rápida desses recursos, e através do Fórum dos Secretários Estaduais de Cultura e Municipais de Cultura, a gente estabeleceu uma ponte, vamos dizer, que de uma certa maneira aproxima, vamos dizer, esses artistas mais justamente do acesso aos benefícios dessa lei, entendeu? Então, vocês procurem se manter informado, tem aí o site da lei, de como, assim que ela for aprovada e que ela for sancionada pela presidência, o que a gente espera que aconteça até antes do final do prazo, que seria o 1º de julho, tem todo, já os estados e municípios já estão se preparando, que vai ter que ser feita uma medida provisória para liberar os recursos, né? Os 3 bilhões. E então, para facilitar, para ver como é que as pessoas têm, que a gente agiliza esse contato mais rápido, entendeu? Da ponta de vocês aí que estão fazendo essa pergunta, com essa no acesso a esse benefício, entendeu? Eu acho que, mas não, não, não podem ficar sossegados que vocês estão. Claro que não pode ter, ele não tem efeito cumulativo, vocês não podem estar recebendo outros auxílios, entendeu? No caso, cada pessoa tem direito a R$ 600, no caso do casal, pode ter um casal, pode chegar a 1.200, entendeu? E também, no caso de uma mulher, de uma relação que eles estão chamando de monoparental, a mulher que de repente está à frente da família, ela pode ter direito da família e do processo, ela pode ter acesso diretamente a R$ 1.200, entendeu? É um auxílio emergencial, não é um auxílio grande, mas que, de uma certa maneira, atenua um pouco o momento difícil que a gente está vivendo, né? Chegou agora o Zaratini, nosso Eu deputado estou vendo federal, aqui. Oi, Serginho, Zara, tá bom? direto de Opa! Brasília. Boa Oi, noite! Querido! Prazer em vê-lo. prazer é Maravilha, meu. obrigado Estamos aqui pelo convite, viu? numa conversa deliciosa aqui com o Sérgio Mamberti. Ele estava falando da lei aprovada aí no Congresso, pela Câmara Federal e pelo Senado, e que agora depende da sanção do Bolsonaro. O Zaratini tem expectativa de sanção? Tem alguma conversa com o governo sobre isso? Só para você entrar na nossa live no tema aí. Bom, Donato, primeiro eu estou entrando atrasado, eu quero dar uma fala rápida aqui, porque eu tenho que voltar para uma outra reunião, né? Mas eu não poderia de deixar numa brecha dessa vir aqui, dar um abraço aqui no Sérgio Mamberti, né? Dar uma boa Legal, mano. noite para o Adriano, Donato e todos que estão nos ouvindo. Hoje a audiência aqui está altíssima, né? Então, Mamberti, é um prazer para nós você estar aqui, né?
Para mim também. Desculpe aí, mas está rolando sessão, pau está grande aqui. Mas olha, a questão é a seguinte, o governo não tem política de cultura, como também não, tem política de educação. Né? É uma vergonha, é um governo que não, a política que eles querem fazer é cancelar, anular e destruir tudo que foi feito. Tudo que foi feito, certo? Botar um cara que é racista na Fundação Palmares já diz tudo, né? É o exemplo. A Regina Duarte, coitada, foi fritada. É, coitada não, porque ela sabia muito bem o que ela estava fazendo, né? E na educação é a mesma situação, é esse idiota desse Weintraub. É. Então, dramático. Eu acho, Donato, que a gente está discutindo exatamente a questão dos vetos que já foram feitos. É muito difícil uma interlocução nossa com o governo, principalmente sobre esses assuntos, né? Então, nós não sabemos o que o governo vai fazer. Pode ser que o governo vete, né? E aí nós vamos ter que lutar para derrubar o veto, né? E para derrubar o veto vai ser... Oi? A informação que a gente tem com relação ao diálogo que foi estabelecido pelo Jacques Wagner, que foi o nosso relator no Senado, e a Jandira, que foi a nossa relatora aí na Câmara, há uma sinalização por parte da liderança do governo de que a Secretaria de Governo e o Ministério da Economia têm uma simpatia por essa lei. Entendeu? Claro. Então, tem uma sinalização positiva. Então, e que a gente, mas certamente eu acho que, né, com relação à experiência que a gente tem com relação à gestão das políticas públicas de cultura, a gente fica apreensivo, porque a gente viu que tem sido exatamente esse quadro aí que você desenhou e que, na verdade, todos nós, você fez um desenho assim bastante contundente, vamos dizer, da ineficiência deles e desse sentido, vamos dizer, de desmantelamento, mas, na verdade, nós estamos sentindo isso na pele, né? E essa lei, ela proporcionou uma possibilidade, e a gente viu que essa memória está muito viva, de uma reestruturação nossa, e para pautas futuras a gente está muito mais já conectado e organizado. E aí, com essa sensibilização que a gente teve por parte da área parlamentar, a gente conseguiu, de repente, avanços, vamos dizer, que a gente não conseguiu ter até agora no Executivo, e que o Legislativo pode estar nos auxiliando a fazer frente. E as gestões estaduais e municipais também, certamente não todas, mas também tem colaborado aí no sentido de amenizar um pouco os efeitos dessa grande crise, entendeu? Mas é como a gente falou, o Adriano falou desde o início que a área cultural sempre é uma área de resistência, né? Claro. E a gente tem tido sempre uma dificuldade muito grande em sensibilizar a área, vamos dizer, os governos, de que cultura é investimento, né? E que, assim como o investimento em saúde e educação é um investimento básico, o da cultura ele tem a mesma importância. Eu implementei o primeiro Plano Nacional de Saúde, que vence agora em 2020. A gente está começando a fazer uma avaliação de como as metas foram atingidas. Nós estamos fazendo através das secretarias estaduais e municipais. E agora já estamos aí pautando uma nova conferência aí e um novo plano de cultura, talvez não decenal, um plano de 5 anos, para a gente continuar podendo ter esses dados que vão alimentar e nortear as políticas públicas de cultura para esse futuro mais imediato que a gente tem aí na frente. Ou seja, o Sistema Nacional de Cultura foi reavivado agora. Então, a gente está aí num processo de reconstrução a partir da sociedade, a partir das estruturas que a gente tem aí nos estados e municípios, mas principalmente através dos movimentos da área cultural e da memória e do legado das nossas administrações aí, e no sentido da mobilização que nós
fizemos nacionalmente, no sentido de que a sociedade realmente participasse efetivamente da elaboração dessas políticas. E está vivo isso. Isso foi para mim, eu no dia da aprovação da lei, quando eu vi o número de pessoas que se comunicavam e se manifestavam ali, eu me emocionei muito, todos nós, foi uma emoção muito grande, porque a gente viu que não foi um tempo perdido, né? Que muitas vezes a gente fica um pouco desconsolado, mas que tudo isso está muito vivo nessa memória principalmente da comunidade cultural, entendeu? E certamente de quem teve acesso, né? Porque todas essas políticas públicas que nós desenvolvemos, elas tiveram como objetivo fundamental beneficiar o cidadão, não é? Não era beneficiar a produção artística no sentido de que eles fossem na verdade, certamente beneficiando a produção cultural para que ela pudesse sobreviver e pudesse se manifestar livremente, mas o objetivo fundamental é o cidadão, né? Isso que é o mais importante, que aí isso nós fomos muito bem sucedidos. Eu acho que a gente está tendo essa resposta muito clara nesse momento difícil que a gente está vivendo. E nos dá muito alento para a gente continuar nessa mobilização, entendeu? De que não, a gente não precisa ficar esperando passar essa pandemia e esse pandemônio. O bolso vírus. Adriano, é um vírus complicado esse. Adriano, entra aí na conversa. Serginho, que bom que o Zaratini entrou. O Zaratini, ele tem várias imagens, várias faces, mas tem uma que é bem nobre, querida dele, que é esse lado Carlos Zara, Eva Vilma. É, as pessoas pensam que Carlos Zara não sabe que Carlos Zara é Carlos Zaratini, né? Exatamente. E Eva Vilma, sua querida tia. Bom, o que eu queria e falar... o pai dele, que foi um homem extraordinário. Isso aí é o... Ricardo, esse é um gigante, colega, esse é um gigante. Grande companheiro, grande amigo. Então, isso, você que sabe tudo, queria que você falasse um pouco. Ó, desses Zaratini, desses malucos Zaratini, Eva Vilma, dessa convivência, outra que todo mundo quer saber. Você conviveu com a Pagu, com Plínio Marcos, lá em Santos, lá no começo, com a sua mãe, aquela história fantástica, seu irmão. Isso. Que é uma porque... coisa... Peraí, só deixa eu terminar. E outra coisa que as pessoas querem saber, por exemplo, você que é um bixiguento de alta patente, você mora 100 metros do Teatro Ruth Escobar. Exato. Quando o comando de caça aos comunistas invadiu o teatro e barbarizou a Marília Pêra e todos os atores, todo mundo correu para sua casa. Foi para a minha casa, exatamente. Ajudá-los, salvá-los deles serem mortos. E você recebeu o Lehman Theater aqui no Brasil. Você também foi até com eles nos Estados Unidos. Então, isso. Faz essa retrospectiva da arte, da convivência, de todas essas gerações que você conviveu, Serginho. Pois é, eu vim de Santos, eu nasci na época da guerra, meu pai foi da Revolução de 32, ele depois percebeu que, vamos dizer, que não era exatamente a história que contaram para ele, mas meu pai era um grande constitucionalista. E minha mãe era educadora da primeira turma de educadoras de Santos, formadas pela escola normal. Então, eu cresci num ambiente... Na minha rua, eram os líderes sindicais ali que eram todos comunistas ali do Cais do Porto. Uma grande parte deles morava na minha rua. Oi, Fernando. Eram os pais dos meus amiguinhos de infância. Oi. Então, Santos era considerada cidade vermelha, né? Então, eu sempre tive muito uma vivência política de participação muito grande desde a minha infância. Luta contra o nazismo, contra o fascismo. O final da guerra foi um dos momentos mais lindos da minha vida, com os navios apitando, e eu falo, meu pai falando, é um novo mundo que se abre. Aí, dois meses depois, eu vi jogarem a bomba de Hiroshima, e eu falei, pai, mas não tinha acabado essa guerra. Daí é que eu vi que a luta não tinha acabado, que
essa luta ia continuar. Então, eu fui educado em escola pública, certamente com... Meu pai era diretor social de um clube, ele trazia companhias de teatro, trazia para o Procópio Ferreira, nos levava para São Paulo para ver cinema, para ver... a gente via nos grandes cinemas de São Paulo para ver peças de teatro, participar da vida cosmopolita de São Paulo. Eu e meu irmão, né? Tanto que nós dois acabamos fazendo teatro. E a mãe do Plínio Marcos era colega da minha mãe também. O Plínio Marcos, ele foi meu amigo já um pouco mais tarde, já um pouco na adolescência. Mas quem nos uniu, quem nos unificou, foi a Patrícia Galvão, que era minha vizinha, que a gente chamava de Patinha, porque era como o Geraldo Galvão, marido, chamava ela. Não tinha a menor ideia de quem era Pagu e do que ela significava, né, na vida política e cultural desse país, porque ela também tinha vamos dizer, a convivência com a Pagu era extremamente... era como se ela fosse da minha idade. Eu tinha 14 anos, então a Pagu se colocava do mesmo jeito que eu. Então, quando eu descobri quem era a Pagu, eu fiquei super emocionado. Eu falei, mas você é a Pagu? Ela falou, sou. Ela era uma pessoa muito simples, muito comunicativa, mas também muito... uma idealista, assim, maravilhosa, uma apaixonada. Ela estava apaixonada por teatro naquela época. Eu vim para São Paulo fazer a escola de arte dramática porque eu queria ser ator, para desespero da minha família, que a minha mãe comentou com a família, com a mãe do Plínio, ai, meus dois filhos vão fazer teatro. Ela falou assim, ah, você é uma felizada, porque o meu foi fazer circo. O Plínio era um mambembeiro de circo. Então, a gente sempre teve essa união muito forte entre eu, o Plínio e o Cláudio. Eu fiz a versão primeira da Navalha na Carne, que foi também um grande acontecimento. Acompanhei toda a trajetória do Plínio. Recentemente eu fiz uma live aqui, porque eu dirigi a peça Testamento dele, quando eu fiz 40 anos de profissão, junto com, eu dirigi o Cláudio, e era o Homem do Caminho, que era um testamento poético do Plínio. E agora eu fiz uma live aqui no SESC, e num momento aí de sequência da pandemia aí, que possivelmente a gente vai ter que ter pouca gente no palco, eu já estou preparando a possibilidade de fazer de novo esse monólogo, porque é um monólogo muito impactante, muito como todas as peças do Plínio, e espero também fazer para o próximo ano um outro monólogo sobre a obra do Lorca, que eu também considero um grande revolucionário, um homem que foi assassinado durante a Guerra Civil Espanhola por ter assumido a sua homossexualidade, a sua homoafetividade, numa época que era, vamos dizer, num país extremamente religioso, né? Quase que fundamentalista, católico, entendeu? E também um revolucionário, um homem de esquerda, republicano. Foi assassinado, né? Com 38 anos, numa cidade vizinha ao lugar onde ele nasceu. Mas um homem que criou um grande grupo de teatro que percorria a Andaluzia com espetáculos do Lope de Vega, sempre espetáculos de conteúdo político e de um forte conteúdo poético, e onde as mulheres eram protagonistas. Ele era um grande feminista, né? Porque a condição da mulher era uma condição muito difícil na Espanha, né? O Almodóvar, de uma certa maneira, eu sinto uma proximidade do Almodóvar com essa temática que era abordada pelo Lorca nos anos 30, entendeu? E amigo do Buñuel, do Salvador Dalí, um homem extraordinário. E ele inaugurou a primeira biblioteca na cidadezinha onde ele nasceu, e falando da importância dos livros e da cultura, entendeu? Ou seja, era um precursor em todos os níveis. Ele teve nos Estados Unidos, tem uma parte, tem um livro de poemas dele, que é o Poeta em Nova York, onde ele entrou em contato com esse racismo que hoje está aí sendo, está nessa evidência enorme,
outra vez nos Estados Unidos, e ele veio profundamente sensibilizado e chocado, porque ele percebeu que isso fazia parte intrínseca daquela sociedade extremamente racista, né? E da forte repressão policial, né? Então, ele teve de passagem aqui pela América do Sul, teve aqui no Brasil, teve na Argentina, teve no México, mas quando chegou a hora de ele poder fugir, inclusive, do franquismo, ele recebeu um convite de uma grande atriz que tinha uma grande companhia que ia para o México, Margarita Xirgu, e ele falou para ele assim: você não quer ir embora? Aqui você está correndo risco e tal. Ele falou assim: não, eu sou espanhol e eu vou ficar aqui junto do meu povo. E voltou para a terra dele, achando que iam respeitá-lo pela importância que ele tinha adquirido como autor e como poeta. Mas eles foram lá, pegaram ele na casa de um amigo onde ele estava refugiado e mataram ele covardemente pelas costas, né? E até hoje não se encontrou o corpo dele. Então você veja que tem uma semelhança muito grande entre o momento que o Lorca morreu e o momento que nós estamos passando aqui no mundo, né? Então você vê que esses processos libertários, eles têm que acontecer ciclicamente, né? A humanidade tem as suas conquistas, tem retrocessos, mas essa luta que a gente pensa, quando a gente pensava que a gente não precisava mais lutar, que a gente já tinha conseguido avançar, a gente vê que essa luta é eterna, né? A luta pelos direitos e a cultura tem esse papel importante. A cultura é alimentadora desse processo, entendeu? E aí, numa relação hoje muito forte, se já tinha uma relação muito forte com a educação, porque a educação é um braço hierárquico da cultura, né? Ela disciplina e ela organiza. Mas hoje, o espaço da comunicação, né? Principalmente hoje, dessa comunicação que se estabelece hoje a nível global através do ambiente virtual, entendeu? Que é um novo elemento aí. Você veja que através das lives, através um ambiente extremamente, vamos dizer, a gente vê que florescem também as fake news e também as mazelas da sociedade também estão presentes nele, mas é um ambiente que tem um potencial aí libertador muito grande, entendeu? E que certamente tem que fazer parte desse conjunto de cultura, educação, comunicação. Eu me lembro que quando a gente foi derrotado aí em 89, na candidatura a Lula, eu e o Tadeu de Pietro, nós fizemos uma reunião com Gilberto Carvalho, com Rochinha, com o Perseu Abramo, falando que o nosso partido tinha que tomar, vamos dizer, ter uma, se debruçar mais sobre a questão, principalmente do universo da comunicação. E, infelizmente, a gente não... Se houve falhas no nosso governo, foi na questão da área de comunicação, entendeu? Nós tivemos uma área de comunicação sofrível, a verdade é essa. E as rádios comunitárias tiveram um momento muito adverso durante o nosso período lá, e a gente teve aquele Hélio que o pessoal chamou de Hélio Bosta, né? Que era o Hélio Costa, mas o Paulo também, o Paulinho também não... Eu acredito que tenha sido tão ruim ou pior que o Hélio Bosta. A gente foi muito fraco nesse quesito comunicação e a gente viu esses órgãos de comunicação se voltarem contra a gente e fazerem essa... e participarem tão ativamente desse golpe que nós sofremos, né? E estão aí até hoje batendo na gente, né? Então, até hoje bater na gente, mesmo depois de tudo, né? Mas tem muita a gente está aqui para revidar e para poder. A gente tem que acreditar que a gente vai, a qualquer momento, a gente vai ter uma comunicação democrática desse país, né? Regionalizada, que possa expressar, vamos dizer, e que possa trazer uma informação democrática também, né?
para que as pessoas não fiquem tão envenenadas, entendeu? A partir de notícias tão. Que a gente vê essa manipulação da notícia, né? Que a gente vê acontecer constantemente, né? Nos grandes meios de comunicação e próprio na própria rede, né? Essa Viu? CPI Tem das muito. fake news aí está dando o que falar, né? E o Zaratini, a gente chegou no ponto fundamental aí de sustentação desse governo, né? Claro. Tá muita coisa rolando aqui. Eu acho que nós vamos ter agora muitas surpresas aí, porque todas essas investigações que se iniciaram aí pelo Supremo Tribunal Federal, pelo Tribunal Eleitoral, elas estão chegando nos mesmos pontos, né? Nas mesmas pessoas que são os produtores das fake news, os impulsionadores, né? Fazem parte do chamado gabinete do ódio e pelos mesmos financiadores aí, o velho da Havan e O velho outros da Havan. empresários da pior qualidade, né? Que nessa altura do campeonato já mandaram embora, demitiram muitos trabalhadores aí, sem se preocupar em nada com a vida deles, né? Então, realmente, eu acho que nós estamos avançando aí e a situação do lado do Bolsonaro a chapa está ficando quente. A chapa esquentou. Daqui, na verdade, a gente tem as urgências, né? Eu acho que a questão da pandemia, nesse sentido, é muito doloroso que a gente tá vendo, principalmente com a questão das comunidades onde chegou agora a pandemia. Vamos dizer que tem muito pouco acesso, vamos dizer, a planos de saúde. A gente vê que está havendo uma evolução do colapso aí do sistema sanitário, uma falta de condução por parte do governo federal. Em suma, é muito preocupante essa relação com relação à pandemia também, né? Além da conjuntura política, mas está tudo junto. A gente tá tendo que enfrentar todas essas a gente tem todas essas frentes de luta, né? E não tem sido simples, mas eu sinto que nós temos caminhado. Com todas as dificuldades, nós temos caminhado. Uma coisa que me preocupa sempre é o conjunto das forças progressistas estarem dialogando melhor, né? A gente vê que a gente ainda não conseguiu vamos dizer, uma harmonia que permita que a gente possa estar juntando mais as forças de uma forma mais positiva, né? Eu acho que tem divergências aí que têm sido muito, que poderiam ter sido evitadas, né? Não vou nem falar porque especificamente das da, do, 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 de, das decepções aí que a gente teve, eu digo particularmente com relação ao Ciro, que foi um homem que participou do nosso governo e que com quem a gente tinha um diálogo franco e que depois assumiu posições que a gente, por mais que a gente esperasse, pelo temperamento dele, pela formação, que pudesse acontecer, mas aconteceram de uma forma muito dramática, né? Em momentos muito especiais. Mas estamos aí. Em compensação, a gente vê aí, eu li a entrevista do Zé Dirceu para a Carta Capital. É um privilégio a gente ver, de repente, homens com essa consciência política, com essa liderança, né? As próprias manifestações do Lula com relação à questão dessas frentes organizadas. Eu assinei aquele manifesto, Estamos Juntos, mas as ponderações que foram feitas aí foram muito corretas. Porque você veja, o PSDB é pela continuidade do governo. Então, você veja Pois que essas contradições são assustadoras, né? São assustadoras. Mas, meninos, eu vi. Quem Serginho, diria? tem muita gente aqui do Brasil inteiro, gente de Pernambuco, do Amazonas, do Acre,
enfim, foi passando aqui e a gente foi... Infelizmente, é muita gente, não dá para ler tudo, mas a gente agradece muito essa participação. Vou pôr só um aqui que está fácil, o Geraldo Times. Parabéns pela live, Cultura é Revolução, Geraldo Times, Recife, Pernambuco, enfim. Eu vi hoje lá no Amapá que os UNP, que tinham há 20 anos que não sofriam nenhum tipo de agressão, foram agredidos, houve mortes por parte dos garimpeiros, entendeu? As comunidades indígenas estão passando por um momento trágico, não só pela questão da pandemia, mas também dessa violência institucionalizada por esse governo, né? Que estão permitindo que isso aconteça sem que haja nenhuma barreira. E os povos indígenas muito desprotegidos, né? Eu vi a denúncia, se não me engano, quem estava fazendo essa denúncia aqui foi o senador Capiberibe, que é lá do Amapá. Conheço bastante, eu tive muito no Amapá, um estado que eu tenho... Eu, na verdade, durante todos esses 12 anos que eu tive no governo, eu visitei todos esses estados e tive um diálogo permanente com essas comunidades culturais e com os estados, de uma forma geral, muito proximamente. Então, são grandes amigos e grandes companheiros que eu fiz durante esse meu trajeto pelo governo e que eu agradeço muito a presença deles hoje aqui nessa live e mando um abraço muito efusivo e caloroso e muito solidário para a gente estar podendo estar juntos nesse novo momento, né? Obrigado, meus amigos, meus companheiros. Muito obrigado. Serginho, você não vai embora, você falou que você ia cantar, né? Eu vou cantar uma música da Revolução. Olha, eu vou dizer uma coisa. Revolução Espanhola? Eu vou, da Guerra Civil Espanhola, e que o Zé Serra, que estava conosco no festival, que ele era ator na época, viu? Incrível que pareça, o Zé Serra era ator. Ator, mas continuou muito tempo como ator, ele era, né? Ele era da Poli e cantava junto com a gente, viu? Ele cantava essa música junto com a gente. É assim, quer ver? San José Republicano e la Virgen Socialista. San José Republicano e la Virgen Socialista. Pelo el Niño Jesús Cristo del Partido Comunista. Pelo el Niño Jesús Cristo del Partido Comunista. Mare, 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 va usted mirando. Mare, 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 va usted mirando. Que los regimientos se alegren cantando. Que los regimientos se alegren cantando. Con la cabeza de Franco vamos a ser un balón. Ya acá vengan los reales en los campos de Aragón. Ya acá vengan los reales en los campos de Aragón. Isso, essa canção nós cantamos na rua, fazendo os fuzis da senhora Carraro, eu, a Dina Sfatti e a Yara Amaral no ombro dos estudantes de operários lá no Rio Grande do Sul, em Porto Alegre, e do pessoal das Ligas Camponesas, do Julião, que estavam lá, durante o governo do Brizola. E saímos pelas ruas de Porto Alegre nos ombros de... cantando essas canções com os fuzis na mão. Olha que absurdo! Que momento! Isso em 62, né? Um pouco antes do golpe. Então, são coisas bonitas, né? Porque, na verdade, eram canções extremamente... essa questão do fuzil, não estou fazendo nenhum hino às armas, pelo contrário. É que os fuzis da senhora Carrar era a questão que ele examinava ali da neutralidade, né? A senhora Carrar não queria aderir à luta contra os fascistas, os franquistas, a falange, e o filho dela foi morto. Aí ela percebe que não tinha outra
é outra situação a não ser aderir. E ali era uma guerra, né? Então, esses fuzis faziam parte dessa guerra, infelizmente. Mas não tenho nenhuma, vamos dizer, familiaridade com esse tipo de arma, não. Entendeu? Essa, a nossa linguagem é uma linguagem de paz e de amor, né? De muita fraternidade, né? Legal, Serginho. Muito obrigado. Eu queria, só para a gente terminar, o Zaratini deu uma saída. O Adriano, coloca alguma coisa para a gente, enfim, terminar em alto astral aqui essa live maravilhosa. Não, se todo brasileiro tivesse a dignidade do Serginho, a capacidade, ele que dialoga com os grupos de cultura, de teatro, da resistência, de toda a intervenção que teve aí no governo Dória Covas, que tinha aquele tal de Sturm na secretaria, e ele que vai para os grupos de fomento e incentivar toda essa moçada a fazer a resistência. O teatro está fechado há 3 meses e ele consegue alternativas no SESC para a meninada sobreviver. Então, o Serginho é um exemplo de dignidade do povo brasileiro. Muito obrigado por existir, Serginho. Muito obrigado Obrigado pela sua você, longa de imagine. conduta. E você é um exemplo para as novas gerações, exemplo para o povo brasileiro. Muito obrigado por você existir, Serginho. Obrigado, queridos, Obrigado. também. E Estamos juntos você que nessa luta socorreu aí. todo o povo do teatro Ruth Escobar quando o comando de caça de comunista invadiu o teatro, e você Exato. socorreu todo mundo na sua casa. A Marília E o apela toda. Liebig, que era um grupo revolucionário também aqui. E aqui foi sempre um grande centro de discussão política, de discussão cultural, e discussão da contracultura também, e dos elementos que tiveram presentes aí nas lutas da contracultura. Em suma, meus filhos todos hoje estão na área cultural, meus netos seguem a mesma trajetória. Então, a nossa família é uma família que está unificada pela cultura. E pela política também, que todos têm o mesmo lado. Estamos aí Viva nessa luta Boal, para o viva Brasil Boal, melhor. viva Guarnieri, viva Sérgio Mamberti e todos os da Obrigado, Resistência. querido. Viva Viva o teatro, Mamberti, viva a cultura. viva o teatro. Legal. Viva Mamberti, viva a cultura, viva a democracia. E viva a resistência, Obrigado. né, Adriano? Sempre. Então, muito Obrigado, obrigado, gente. Serginho. Obrigado, Foi ótimo. Sara. Obrigado Obrigado, pelo teu amigos, espaço. companheiros. Estamos Um grande juntos aí, abraço a todos. nacionalmente. Amanhã estamos aqui de novo às 18 horas. Então a gente conta com a Maravilha, participação parabéns de pela todos e oportunidade. todas, e muito obrigado por ter enobrecido esse espaço de debate aqui, né? Muito obrigado, Sérgio. Namastê. Abraço, Adriano. Tchau, Tchau, Donato. beijo, Valeu. querido. Tchau, queridos. Tchau. Tchau.